Salve pessoal, pedi pra vocês aquele like, né, se inscreva no canal. Tô chegando aqui num ponto turístico, né, um local onde tem várias imagens santas, né, várias imagens religiosas. Vou mostrar aqui pra vocês, viu? Olha aqui essa gruta. Eu já tive aqui antes, né, e hoje, como eu tô passando aqui na cidade, não custa dar uma parada aqui pra mostrar pra vocês. Aqui, quando eu vim aqui outra vez, tinha mais imagens. Aqui tava cheio de imagens aqui, ó. Agora não tem mais. Olha aí, água. E aqui, as outras imagens. Acho que alguma pessoa veio limpar aqui, ó. Ó, tem até um terço grandão ali. Ó. Aqui é Oxóssi. Oxóssi, a Senhora Aparecida. Sagrada Família, Santa Rita, anjos, mais anjos. Hoje tá um dia chuvoso, cara. Tá chovendo muito. Eu saí pra gravar, mas nós só estamos pegando chuva hoje. Faz um CD ali de Salmos. Beleza, pessoal? Nós vamos continuar a estrada e o movimento aí. Continuar aí. Porque senão eu vou perder o dia de baixa chuva. Beleza? Achando mais coisas pelo caminho, eu vou parar pra gravar pra vocês. Deixa aquele like, se inscreva no canal pra gente aí. Salve pessoal, mais um vídeo já no canal. E olha esse lugar, essa capela, né? Uma capela de pedra, né? Olha aqui pra vocês verem, ó. Ó. Com licença. É uma gruta, né? É uma gruta. Muito interessante essa gruta aqui. Nós estava aqui pela região aqui. Olha. Aqui é a cidade de Silveiras, tá, pessoal? Silveiras. E encontramos essa gruta aqui. É construída entre pedras, né? Muito interessante mesmo. Show de bola. Vou filmar aqui embaixo aqui pra vocês verem. Pessoal, quem não for inscrito, se inscreva no canal. Dá aquela força aí pra gente. Olha pra vocês aí a gruta. Ele já tava passando lá o carro lá embaixo parado lá. É outro carro vindo. Show de bola. Essa parte aqui dessa região aqui, nossa, ela foi muito colonizada, né? Então aqui foi algum refúgio escravo aqui na frente. E visto que tem uma capelinha ali, ó. Ó, tem uma outra capela ali. E tem uma casa aqui embaixo aqui também que eu já vi. Aí, ó. Pessoal,
Deixa aquele like pra gente, pra fortalecer. Valeu, valeu, obrigado aí todo mundo aí. Aí pessoal, aqui é a praça aqui de Areias. É uma igreja matriz da cidade, muito bonita. E olha aqui, ó, tem muitos casarões aqui, ó. Muitos casarões colonial. Aqui é a praça, um coreto. Aqui é a escola Barão da Bocaina. E aqui outros prédios aqui também. Vou filmar aqui pra vocês, viu? Muito bonitinho aqui a praça aqui. Muito bonitinho mesmo. Olha o charme desses casarões, ó. Aqui é a Igreja Matriz Santana. Igreja Matriz Santana. Muito charme, né? Muito bonito, né? Preservado. É, tocou até o sino até. Aí, pessoal, o prédio, ó. Bonito, né? Inteirinho reformado. Bem... É, Prefeitura Municipal de Areias. E ali é a igreja. Coretinho. Vou filmar aqui pra vocês, ó. Muito show de bola. Pessoal, se inscreve no canal, deixa aquele like pra gente. Valeu, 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 valeu. Lá em cima é o prédio da prefeitura, pessoal, ó. Aquele prédio lá, vou dar o zoom aqui pra vocês verem, ó. Ó. É outro casarão também, ó. Outro casarão. Olha, pessoal, olha esses prédios antigos, olha. Isso aqui é um hotel, Hotel Santana. Olha lá, um Solar Imperial. Olha pra vocês verem, ó. Solar Imperial Capitão Mor, construído em 1798. Pertenceu ao Capitão Mor Gabriel Serafim da Silva. Olha pra vocês aí, que interessante. Que continuou a independência, Princesa Isabel frequentou os churros, bailes que aconteciam no salão principal. E hoje é o Hotel Santana. Olha pra vocês aí. Que show, cara. Aqui é a escola Barão da Bocaina. Olha aí pra vocês, é muito bonito também a escola. Tudo prédio antigo. Esse Empório Santana, o que que é? Olha lá, amor, feijoada carioca. Acompanha arroz, couve, feijão, laranja, salada, torresmo e farofa por R$24. É complicado entrar aqui, né? Aí, pessoal, restaurante Pedra Branca. Um casarão. Vamos chegar aqui pra conhecer, ó. Olha lá, ó. Casarão bonito, cara. Casarão colonial. Pessoal, se for novo no canal, se inscreva. Inscreva aí pra gente dar aquela força, né? Ative o programa de membros do canal. Seja membro do canal. É, ó, casarão maravilhoso, gente. Então, as plantas aqui. Show de bola. Ó, tem uma imagem Nossa Senhora Aparecida aqui, ó. Tem uma capelinha. Ó. Linda capelinha. Até a ponte, Ribeirão. Ó.
Água da serra mesmo, Ribeirão. A Juju tá aqui comigo, é ela aqui, ó. Envergonhado. Ó, show de bola. Ó o casarão lá. Cocheira, mangueira, tirar leite, antigo. Olha que tem a produção aqui de alguma coisa aqui, pessoal. Ó. Tá vendo? Acho que é uva, cara. Não sei o que que é. Ó, tem outro casarão ali, ó. Show de bola. Não sei se dá pra chegar lá. Acho que não dá pra chegar lá. Show de bola o lugar. Aí deixa passar a mão? Que belezinha, cara. Belezinha, né? Olha que linda a crina, cara. Ó. Olha a crina dele, tudo dobradinho. É menino ou é menino? É égua. Não é cavalo, não. Tanto tempo que eu não passo a mão num cavalo assim. Numa égua. ...1908, tá, pessoal, ó. Casarão show de bola. Bonito aqui. Bonito mesmo. É uma fazenda, né? Que eles abriram pra... fazer de restaurante. Show de bola. Aí, pessoal, o casarão, ó. Aqui é uma roda d'água. É a continuação do casarão. O casarão tá fechado, tá, gente? É. Show de bola. Belezinha. Tirando eu. A roda lá tá rodando, ó, devagarzinho. We are heroes tonight.
Simon. I've been all around the globe trying to protect.